Você tem pressão alta? Conhece alguém que tem? Algum familiar? Com certeza, né? Já que um terço da população brasileira hoje é portadora de hipertensão. Ok, que alguns não sabem que tem. Sem dúvida, uma parte essencial do tratamento é o uso dos medicamentos que reduzem a pressão arterial. Porém, existem algumas formas que você pode reduzir a pressão arterial sem depender de remédio. Quais seriam eles? Primeiro, o mais eficaz de todos, a perda de peso. Estima-se que para cada 10 quilos ali que você perca, vai abaixar 1 a 2 pontos na pressão arterial, ou seja, se ela está lá 16 por 9 e você perder 10 quilos, vai reduzir ali para 15 por 8, por exemplo. Outra forma muito eficaz, dieta. E aqui a dieta recomendada é uma dieta chamada dieta DASH, que é uma dieta rica em vegetais, com pouco sódio e mais rica em potássio e cálcio. Outra forma muito importante para se reduzir a pressão arterial é se movimentar, fazer exercício físico. E aqui é importante que seja tanto exercício físico aeróbico, né, caminhada, corrida, esteira, quanto exercício resistido, aqueles exercícios para ganho de massa muscular. As diretrizes atuais recomendam que você pratique em torno de 150 minutos de exercício físico por semana. E aí, tá praticando? Se tá, escreve aí nos comentários aqui para interagir conosco. E a quarta forma de você reduzir a pressão arterial seriam medidas anti-estresse. Tudo bem que a maior parte delas não tem estudo de longo prazo, tá? Como, por exemplo, técnicas de relaxamento, outras práticas, musicoterapia, elas até demonstram que reduzem a pressão naquele momento, mas não que tenha uma eficácia sustentada. No entanto, a prática de meditação, especialmente meditação transcendental, pode sim reduzir a pressão arterial e, inclusive, é citada na diretriz brasileira de hipertensão como uma das práticas. Obviamente que ninguém vai tratar a hipertensão só dessa forma, né? Vou meditar e não vou mais ter pressão alta, não. Mas ela é um adjuvante nessa terapia que pode, sim, contribuir para o controle da sua pressão. E aí, gostou do vídeo? Curte, compartilha e escreve aqui nos comentários se você pratica essas mudanças de hábitos de vida. Tchau.